Boa noite, galera. Estamos aqui. Localzinha. Gostaria de agradecer primeiramente agradecer a Jo pela hospedagem, né, meu bem? Maravilhosa. Maravilhosa, como sempre. Como sempre. Quem quiser vir para Saquarema, ficar na pousadinha barata, maravilhosa, com toda a infra, piscina, churrasqueira, carinho, atenção, enfim. Maravilhoso. Café da manhã, perfeito. Nossa amiga. Nossa amiga virou nossa família, digamos assim. Criou uma conexão rápida, muito bom. Eu indico a todos. E estamos aqui na beira da fogueira, na festa junina. Olha o fogueirão. Festa junina aqui com meu camarada Edinho. Me forneceu esse excelente momento. Tá aqui na festinha com a família dele. Dá um rolê aqui 360 graus aqui, ó. Olha lá, festa rolando lá atrás, todo mundo. E ele vai me acolher hoje na casa dele. E o projeto Trip do Bolacha continua. A gente vai ficar aí amanhã, aniversário do Edinho, vai ter festa de novo. E terça-feira a gente mete o pé pra Búzios. Terça, quarta, quinta a gente vai pra São Pedro, enfim, e continua. Valeu, galera. Abraço, fica com Deus aí. Dá um beijo aí, manda um beijo, meu bem.